Hoje, 15 de junho, é o Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. E os casos seguem aumentando. Em Araçatuba, só neste ano, foram atendidos mais de 1.000 idosos vítimas de violência. E muitas vezes os agressores são da família. Porca nojenta, velha, também de olho da sua cara. O depoimento marcante é de uma idosa de 85 anos, que já foi vítima de violência. E hoje, mesmo longe das agressões, ela ainda lembra dos momentos terríveis que viveu. Eu tenho uma nora, ela me bateu tanto que eu estava socorro para os vizinhos, vieram, ligaram para a polícia veio, fez o boletim de ocorrência dela. A situação de abandono e maus-tratos na região tem seguido a mesma realidade do país. No oeste, no noroeste paulista, muitos casos são relatados diariamente. Neste asilo em Araçatuba, por exemplo, a maioria dos idosos acolhidos chegaram aqui nestas condições. Tanto um abandono familiar, uma violência psicológica, um abuso financeiro, maus-tratos. Então são esses tipos de violência que vem aumentando. A equipe toda o acolhe. Porque para ele é uma mudança drástica, né? Ele é retirado praticamente do seu convívio, da sua casa e colocado numa instituição. Então o psicológico desse idoso fica muito comprometido, ele fica abatido emocionalmente. O envelhecimento populacional é um fenômeno mundial. Só no Brasil existem quase 20 milhões de pessoas idosas. E as projeções apontam que em 40 anos o percentual desse público deve triplicar no país. Por isso a importância de voltar os olhos a essa faixa etária muitas vezes carente de afeto e cuidados. Temos que valorizar muito os idosos, as pessoas de idade, porque eles têm uma longa experiência, eles já trabalharam, eles já produziram, eles criaram a família. Segundo o Centro de Referência Especializado de Assistência Social de Araçatuba, os maus-tratos a idosos sempre preocupam. De janeiro a maio deste ano, 1.099 casos de violência foram registrados na cidade. A violência que sempre predomina, em primeiro lugar, é a negligência, tá? Existe um quadro muito grande de negligência. Em segundo lugar, temos o abuso financeiro. Em terceiro lugar, a violência psicológica e, em último, a física. Ainda de acordo com a assistente social, na maioria das vezes, os agressores estão no mesmo meio familiar da vítima. Por isso, a importância de denunciar sempre. Não ficar omissos às agressões. Quando ver, perceber algum tipo de agressão, principalmente a pessoa idosa, agora nesse mês de combate à violência contra a pessoa idosa, fazer a denúncia, ligar no Disque 100, a denúncia ser anônima e não deixar que aconteça essa violência contra o idoso.